Bem, tu tens noção de que eu tinha um sócio, não tens? Mas eu não tenho um sócio por causa do qual vieste aqui para dentro. Pois, mas eu não gosto de recordar isso, dá-me bortoeja. Mas consegues adivinhar quem era o meu sócio? Um comentador. Quer dizer, estavam os dois metidos num envio da sucata da África. Que é sucata? Carregadinha de diamantes. Ele ficou com os diamantes. E eu fiquei aqui metido nesta sucata. E porquê é que eu nunca soube disso? Porquê é que não disseste? Porquê é que eu não sabia que vocês eram sócios?